division in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about 70,000 hostiles. We also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack. Neo Umbrella. I know what you're thinking. Yeah. It's Raccoon City all over again. That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info. Suits? Specifically, Derek C. Simmons, National Security Advisor. Hang on. Nossa, você tá de brinco. Que cara moscão, galera. Tá porra, velho. Ai, caramba. Não dá pra levantar ainda, não. Vai indo pra trás. Vai pegando as munição. Sim. Toma. Tá porra. Me abraça, Maika. Mas que bizarro. Que loucura, velho. Tudo culpa do motorista. Helena, are you okay? Yeah. For whatever reason, we're still alive. We're cutting through the cemetery to reach the cathedral. Beleza. Ó. Oh. Oh. Tem cachorrinho aí, mano. Nossa, velho, cachorro no Resident é triste, hein? Nossa, mãe. Nossa, véio, que bonita essa lápide, mano. Cemitério, mano. Onde que a gente vai parar? Puta merda. Deixa eu ver como é que tá os itens, recarregando as armas. Eu já fiz algumas pastilhas aqui pra mim. Você precisa de vida aí? Por enquanto, não, não. Tô de boa por enquanto. Ah, então. Tô de boa. Eita, moço. Tá foda. É, mano. Eu sou meio besta, mano. Caraca. O cara caiu na cova, galera. Ih, tem zumbi aqui em cima, hein? Não consigo subir. Sai de mim, mano. Não tinha nada lá embaixo? Não. Opa, tô ouvindo, hein? Que isso, velho? Parece ser um quê, esse bicho? Não. Pois é. À direita. Vamos lá. Vamos lá. Vamos seguindo o caminho aqui, só prestar atenção pra ver se não tem item, né? Perdido. É. Por aí. Ó a cova, velho. Aff, mano. Puta cara, moço. Ui! Ui, susto, velho. Nossa. Seu desgraçado. Pô, tem aqui embaixo. Como é que eu subo daqui? Beleza. Essa água tava bem limpinha, mano. Aff. Pra onde que é? Aqui. Pra esquerda. Aí mesmo. Minha vez de cair, mano. Aff. Que... Eita porra!
Caraca, velho, eu odeio isso, mano. Nossa, velho, tem dois aqui. Pô, esses bichos são grandes, hein? Ui, que susto. Boa. Ponto de habilidade, munição. Vambora. Aqui mesmo. Caraca, cura. Nossa. Que isso? Foi um raio isso? What the fuck, velho? Que bicho bugado. Parece uma caveira, velho. Viu, hein? Ó, atrás, velho. Atrás de você. Cuidado. Ui. Nossa. O bicho voou, velho. Como assim? Pois é. Toma aí. Boa. Jogo meio hardcore, né, velho? É, mano. Opa, acho que temos aqui ali, hein. É uma portinha ali, eu acho. Vamos aqui primeiro. Vamos. Nossa, olha ali no chão. Cuidado aí, hein. Tem um corvo aqui. Ai, o cachorro, velho. Ah, não, velho. Odeio você, cachorro. Entra aqui, entra aqui, entra aqui. Matei. Tem itenzinhos Ai. Aqui. Ó, o zumbi aí entrando, velho. Eu tô dando tiro nas pernas, que isso? Um ponto de controle aqui. Oi. What the fuck, para de mexer no smartphone, mano. Ah, fi. Cara, tira no selfie. Eita, pô. Ai, que susto, velho. Tá, merda. Caraca. Sai daqui, ô. Cão sarnento. Que susto. Onde será que ele vai voltar ou vai vazar? Ou vazou? Vai vazar. Acho que vazou mesmo, hein? Opa, munição. Ó, aqui ó, pra você aqui, ó. Pega lá. Ah. Traz a cortina lá. Puta merda. Tropecei, velho. Ah, esse arrombado aí tá morto. Só isso tinha aqui, eu acho. Ah, não, velho. Ele tava com uma chave, velho. Vambora. O bicho tava com uma chave, mano. Vamos atrás dele. Calma aí. Beleza. Ó, o cachorro tá 51 metros? Como assim? Como é que a gente vai chegar nele? Ah, acho que temos que ir pra cá, ó. Tem algum caminho por aí, né? Tem, temos que voltar lá, né, tudo. Eita porra! Que isso? Que voltar, nossa! Ó, eles estão vindo correndo, velho. Cuidado que esse bicho pula. Ah, eu vou dar um corridão, velho. Senão a gente vai demorar muito pra pegar essa chave. Beleza. Vamos correr então. Vou usar um pouco desse copete. Espero que seja pra cá, né? Ó, um cachorro tá aqui. Mas não é esse. Ih, tem vários ainda, velho. Ah, eu tava sem munição na arma, é brincadeira. Vem pra cá, vem. Arrombado. Cuidado. Boa. Isso aí. Cadê, cadê, cadê? Tá aqui, tá aqui. Toma. Ele tá perto aqui, ó. 20 metros. Tem um zumbi insano vindo aqui, pera aí que eu vou pegar esse aqui, ó. Venha. Ui! Toma! Nossa, errei! Ah, é arrombado, nossa. Então vem! Ah, meu Deus, velho, tá cheio aqui, eu vou tentar segurar enquanto você vai lá. Matei ele! Boa, velho! Pegou a chave? Peguei! Maravilha, tem mais um cachorro ali. Ufa! Mais munição! Nossa, toma na face, cachorro! Tem mais cachorro aí? Tem. Caraca. Nossa senhora, velho. Na cara dele. Vai voltando pra lá, velho. Desgraçado. Beleza. Pegando uma raiva desses cachorros, velho. Ui! Ó. Tentei dar uma voadora ali, errei. O bicho me deu uma mordiscada, velho. Que isso? Boa. Toma, vambora. Munição aqui. Beleza.
Agora sim, estamos com a chave. Finalmente, hein? Tem mais cachorro aqui, não é cachorro, é zumbi. Corre, mas... corre, corre. Vai, vai, vai. Ok, we're in. Vambora. Boa. Que isso? Leon! Tá bom, velho. Leon, are you all right? Acho seu parceiro. Ah, você tá bem aí, velho? Tem muito bicho aí. Parece que tem muito, velho. Tipo, tem muito som, velho. Por onde que eu vou? É eu que tenho que ir. Ui, cachorro aqui, velho. Ui, cas. Eu odeio quando separa do amigo, mano. Pronto, falei. Sai daqui, ô. Cachorro bizarro. Pô, não dropa nem uma muniçãozinha, você tá de brinks. Eu tô ficando sem vida aqui, velho. Ui, tem que ir muito com calma, velho. Gastei. Vamos lá. Que isso, velho? É um labirinto isso aqui, velho. Pois é. Nossa, tem um bicho especial aqui, velho. Me dá munição. Que arrombado. Nossa, velho. O maluco tá correndo de mim. Eita porra! Toma! Morre, desgraçado! Não! Cuidado, velho! Tiro na goela. Boa. Se não der pra enfrentar, foge, mano. Beleza. Pra direito. Nossa, velho, tá muito tenso isso aqui. É só gritaria pra tudo que é lado. Pois é. Olha aí, mais um. Tô tentando chegar aí, velho, mas... puta, tá um bicho especial aqui também, velho. Ui, nas costas. Aí, tô quase chegando, velho. Sério? Eu acho que sim. Que arrombado. Sai! Boa, morreu. Sai atrás de mim. Nossa. Que isso? Tô chegando, velho. Aí. Chegou? Cheguei. Ai, filha da mãe. Larga. Nossa, velho, você chegou na hora certa. Ó o bicho aí. Morreu. Morreu. Pega os itenzinhos. Tem que subir aqui, né? Pera, deixa eu pegar um negócio que tá lá. Pois é. Beleza. Eu tô arrombado aqui, ó. Nossa. Sai daqui, ó. Ô, o Mervinha caiu aqui, velho. Sério? Sério. Tem mais um subindo. Que isso, ele tem colete. Boa. Tira no pé, tira no pé. Munição, beleza. Vambora. Bora. Puta, tá escuro pra caramba aqui. Tá mesmo. O jogo é muito escuro, né? Sim. Thanks. You coming into this cathedral with me or what? Move in. Vamos lá, mano. Vamos lá. E agora? Tem uma porta aqui. Ó, teria umas caixinhas, hein? Tem umas caixinhas. Tem uma aqui, ó. Pra cá não tem nada, deixa eu ver. Tem uma granada aqui no banco, velho. Vale a pena voltar ali, hein? Aqui também. Tem munição. Só de erva, velho. Eu só tenho uma, velho. É melhor a gente ir, velho? Vamos lá que eu tô escutando. Foi. Hello? I know someone's in there. Open up! Are you crazy? Those things will kill us! Look, it's just us. Let us in. O cara não vai abrir, mano. Puta merda. Okay, okay. We'll get rid of Tenta juntar first. Eles aí pra me jogar granado. Ah, vai ali, ó. Ah, eles já estão vindo tudo queimado, velho. Que isso? Pois é. Mas que bizarrice é essa? Church bells? Are you kidding me? Get ready. Here comes company. Tem um vivo aqui no chão. E agora? Puta, os arrombados ainda tocaram o sino, velho. Nossa. É foda, hein, velho. Ô. Boa. Nossa. Falou pra vocês. Isso aí, mano.
Oi? Oh, aí sim, hein? Ui! Não, esse não, velho. Esse aqui é muito forte, velho. Toma. Socorro, que isso, mano? Tá precisando de ajuda? Sim. Olha o bicho em cima de mim, velho. Sai daqui. Vaza, velho. Vaza. Vaza pra longe. Usa vida, velho. Eu não tenho. Não tem vida? Não tenho. Putz. Caraca. Vixe. Foi tenso, hein? Peraí, tem as coisas na caixinha pra pegar de novo, velho. Pega depois, velho. Bora. Tá. Move in. Hello? I know someone's in there. Open up! Are you crazy? Those things will kill us! Look, it's just us. Hurry up and let us in. Huh. I can hear him out there. Hey, okay. Beleza. We'll get rid of him first. Tem aí, arrombado. Boa. Ah, você não vai ajudar, para de falar, arrombado. Ah, não, velho. Here comes company. Pega, pega, pega. Falou aí, campeão. Falou. Ó o bicho forte ali, velho. Ui, corre. Boa. Queimei. Pega os... Ui. Atira, arrombado. Atira. Dá uma corrida aqui, velho, porque tá tenso. Ui, não! Droga! Me larga. Taquei fogo nele. Pô, o cara de sniper não faz nada, velho? Que isso, velho? Me explodi, mas eu sou arrombado mesmo. Vou morrer, mano. Eu tô caído, velho. Ah, você tá caindo? Tô caído. Ah, então GG pra nós. Você também tá? Sim. I see it. Hurry. Hello? I know someone's in there. Open up. Are you crazy? Those things will kill us. Look, it's just us. Hurry up and let us in. Okay, okay. We'll get rid of them first. Sai daí, velho. Você quatro no teu pé. Sai. Deixa eles vir. Vem pra cá. Tô indo. Boa. Tem mais, tem mais. Vamos ficar aqui pra eles virem, velho. Não, me larga, arrombado. Deixa eu usar mais um. Church bells? Are you kidding me? Get ready. Here comes company. Deixa eu pegar aquelas coisas lá. Vamos lá que eu ia pegar. Toma! Mais coisa aqui. Tenta achar as bombas aí, velho. Bomba é bom, hein? Granadinha. Vamos lá pro canto de novo, velho. Me sinto seguro aqui, mano. Ah, já tem um C4 teu ali? Tem. Beleza. Que bando de arrombado. Ah, foda esse bicho aqui, velho. Já tá vindo aqui, ó. Tirando o peito dele. Ajuda aí, Champs. Que mentira, velho. Eu tinha jogado a minha granada, ela sumiu. Vaza, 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 vaza. Vem pro outro lado. Tô indo. Boa! Caixinha aqui. Boa. Vamos voltar pra lá? Vamos. Vou colocar outro C4 aqui. Coloca aí. Oi, vaza.
Boa. Tem mais. Esse bicho é chato, hein, velho. Isso é. Ó, quando ele começa a fazer assim, ó, atira e já era. Abre a porta, mano. Entre. Bora, velho, bora. Sério? Sério. Tá aberto. Vamos. Ufa. Sorry, guys. We're not rescue workers. There's a secret door by the altar that leads underground. But we need to find a way to open it. You want to tell me what's down there? It's better if I show you. Oh, Mike. Hmm? O que tem lá, mano? Eu não quero nem saber, meu, o que tem lá. Vamos dar uma exploradinha aqui encerrada aí, velho? É isso aí, isso que eu ia falar. Vamos. Erva, velho. Putz. Tem aí? Tinha uma. Vem ver se tem aqui pra você. Peraí, tem uns barris aqui. Vou pegar. Cara, o que tá mais escasso aqui é vida, né? Sim. Não é nem tanta munição. Pra cá não tem nada? Aonde que tinha visto os barris? Ali. Onde você achou a erva? No meio dos bancos aí. Ah, no meio dos bancos? É, onde tá aqueles três caras ali, ó. Ah, tem mais caras ali. Boa, essa erva vai ser muito boa. Pois é. Já vai dar pra combinar aqui, ó. E aqui já não tem nada. Aqui tem uma porta. É, eu só tô com uma ervinha. É, tô com quatro no potinho e uma no inventário. Nossa, só tô com três no potinho e só isso. Ó, tem uma porta aqui, a gente vê isso no próximo vídeo. Sim, dá pra subir ali, a gente vai também no próximo vídeo. É, tem bastante coisa pra... Ó, o cara olhando aqui. Ó, dá pra pegar aqui, ó, a Madonna da Felicidade, onde eu tô aqui. Tá, porra. Bizarro, hein? Opa, sprayzinho aqui, ó. Uou, maravilha, hein? Bom, mas acho que é isso aí, né? Isso aí. Uhum. Galera, a gente vai encerrando por aqui, tá? Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa o like favorito. E a gente se vê na próxima, beleza? Então fala um tchau aí, Mike. Você, pessoal, falou, até mais. Então é isso aí, galera. Um abraço e fui! Falou!